querubinho. É um anjo bebê, que chama. E eles vão enfeitar essas almofadas que estão vazias. Eles vão ficar aqui. E cada um tem o seu lugar. Tem o número 2, o 1, o 2, o 3 e o 4. Já estou há uns 3 anos. Claro, tem aquelas pausas que é obrigatória de reflexão. Olha, eu acho que ainda vai mais ou menos um ano e meio para ficar prontinho, só para encerar. Essa chácara aqui, ela é parte de uma antiga fazenda que no século XVIII pertenceu a uma pessoa da cidade de Pirenópolis, que era o Tonico do Padre. Ele era escultor, ele foi músico e, tradicionalmente, ele, no dia 24 de junho, ele fazia uma festa junina em homenagem a São João. E isso durou até uns 40 anos atrás. A gente resolveu trabalhar a revitalização da festa de São João. E começamos a pesquisar na redondeza com as pessoas mais velhas e fomos recuperando os hinos, as músicas, as rezas, as comidas, as brincadeiras e começamos a fazer a festa em regime de mutirão. Em função dessa movimentação da festa, a gente resolveu construir uma capela em homenagem a São João Menino, que é o patrocinador da festa junina. Essa capela, ela foi construída toda em adobe, ela não tem esteio, não tem as amarrações e não tem cimento. Ela foi levantada com a técnica do século XVIII. E a ideia é que as crianças, as escolas e os jovens conheçam um pouco desse processo, né? Quer dizer, a gente não está pretendendo que essa seja uma capela do século XVIII. A gente está pretendendo que as pessoas conheçam como se fazia uma capela no século XVIII. Às vezes eu viajo no tempo também. Eu digo, nossa, uma vez chegou um senhor aqui, depois que olhou tudo, e disse que ele imaginou que não existia mais homem que fizesse um trabalho desse. A ideia agora do forro da capela, ele é reproduzir a pintura que existia na igreja matriz, que foi destruída pelo incêndio. Então é a forma da gente homenagear a cidade. O teto vai ser pintado por um menino, ele tem 20 e poucos anos. Os detalhes da pintura, o tipo de tinta, essas coisas todas que a gente levantou junto ao pessoal que trabalhou na primeira restauração. E depois viria o piso, que vai ser de ladrilho hidráulico, que a gente está trabalhando com os meninos, um projeto de meninos de rua. Estão participando de uma ONG em Corumbá, no Mato Grosso, e eles estão pesquisando os ladrilhos e reproduzindo esses ladrilhos hidráulicos antigos. Elaborar o projeto, detalhar o projeto dessa quarta etapa, com orçamento e tal, e sair em campanha para ver se a gente consegue levantar recurso para a continuidade do trabalho de Isaías e o trabalho desses dois artistas que virão aí. É muito bom, é muito profundo. E eu acredito que as pessoas vão, no futuro, vão ver. Acho que é óbvio, né? Todo mundo vai perguntar quem fez, como é que faz, alguma coisa assim. É gratificante, hein?
finalizando. Isso é muito bom. Agora ainda está meio no anonimato aí. Vai ser descoberto, com certeza. Logo, logo. Não é uma obra para ficar escondida. Né? Vai ficar para a história.